Você já viu algum tucano preso em decorrência dos acontecimentos no nosso país? Aliás, Rui Barbosa já dizia: a pior perseguição, a mais cruel, é a que provém do Poder Judiciário, porque dela não há recurso para ninguém. É visível e escancarado os acontecimentos do nosso país com a utilização indevida do Poder Judiciário para atender os interesses desta pauta de conteúdo golpista que tomou conta no nosso país. Também a utilização do Ministério Público, o que é muito doloroso para a democracia brasileira, para o Estado de Direito, para a sociedade e que nos causam a cada dia mais indignação. O momento que o Brasil está vivendo é um momento que deixa escancarado de que nós temos uma justiça a serviço da criminalização de um partido político, de um segmento da sociedade, em benefício da impunidade e dos interesses que são escusos aos interesses da soberania nacional e do povo brasileiro. A serviço, portanto, do entreguismo do patrimônio, como fizeram com o pré-sal, como fizeram com a Embraer, querem fazer com a Eletrobras, a serviço dos interesses dos banqueiros, quando promovem a substituição do povo pelos interesses do mercado financeiro. Cadê o PowerPoint das malas de dinheiro? Cadê o PowerPoint do Aécio Neves e as entrevistas coletivas para mostrar a desfaçatez criminosa do PSDB, do Aécio, dos paraísos fiscais, agora recentemente entregue, inclusive, pelo próprio Ministério Público da Suíça, as contas que eram destinadas às campanhas milionárias dos tucanos? Aonde está, neste momento, a democracia sendo submetida a todos esses acontecimentos? Um juiz que não sabe sequer o nome da instituição que representa a democracia brasileira, que vem no Senado Federal e diz, lá na Câmara, não na Câmara, que agride, portanto, a intelectualidade mediana da população brasileira. Toma decisões sem provas, condena um agente importante, não só da política brasileira, mas da história e da esperança do nosso povo, como fez naquela sentença que foi e já está no lixo da história contra o ex-presidente Lula. Aonde estão o Tribunal Federal da 4ª Região, quando forma um cartel de 3 juízes numa desfaçatez, lendo e televisionado pelos meios de comunicação sentenças já decididas antes nos seus gabinetes, sem ouvir sequer a defesa, sem acolher o indúbio pro réu, sem atender ao princípio da inocência, elementares no arcabouço da história jurídica da humanidade. E ainda numa perfeita combinação, para não deixarem a prescrição da sentença, aumentam em 1 mês e não discordam. Combinaram, portanto, toda esta sacanagem contra o nosso país e o nosso povo. É essa gente que está promovendo esses acontecimentos cruéis para o nosso país, que já acumulam milhões de desempregados, que estão levando o nosso país para o mapa da fome que nós conseguimos superar há 4 anos atrás, que estão entregando generosamente
o Brasil para os interesses internacionais. Mas o Brasil está acordando. O Brasil está percebendo hoje claramente de que não há tucano na cadeia, de que a impunidade continua, de que os famosos delatores que envergonharam nas suas delações as suas próprias famílias com as farsas e as mentiras passaram agora a ter redução das suas penas. Os milionários que sempre se lucupetraram da estrutura do Estado brasileiro, soltos para a perversidade de utilização do poder judiciário para querer incriminar, sobretudo, os direitos do povo brasileiro, representados nesta síntese que é o ex-presidente Lula, que levou pela primeira vez na cadeira de presidente da República as feridas do nosso povo. E é isso que dói para eles, tratar como ele tratou, diante dos acontecimentos, as feridas da nossa gente e promovendo inclusão social. O Brasil está acordando, nós estamos reagindo e vamos modificar a história do nosso país, principalmente neste ano, no palco da democracia.